Salve, salve galera do YouTube! Hoje nós estamos aqui em Rosário do Ivaí. Olha só, a gente demorou, mas a gente veio. Olha o tempo, galera. Parece que toda vez que a gente vem aqui pro Vale do Ivaí, na cidade de Rosário, o tempo forma chuva. Que beleza, né? Hoje nós vamos conversar com um morador antigo aqui da cidade. A gente vai também mostrar alguns pontos aqui interessantes para vocês. Bom dia, tudo bem? O senhor tá bom? Bem, graças a Deus. Quanto tempo que o senhor conhece essa pequena Rosário do Ivaí? Fala pra nós. Rapaz, faz muito tempo, viu? Eu cheguei aqui no ano de 68. 1968. Certo. A gente veio de Mato Grosso do Sul. Eu vim Meninote naquela época e hoje até hoje resido nessa região. Região então, bonita. Me considero quase o fundador aqui, graças a Deus. Senhor, não, quantos habitantes tem a pequena cidade de Rosário? É, até em torno dos 4.600 a 5 mil habitantes, mais ou menos, por aí. Certo. O pessoal mexe com uva, né? Maracujá, leite, né? Bastante, criamos de gado também, bastante pessoal mexe com leite, uva e maracujá, né? Porque a indústria realmente aqui não chegou ainda. Certo. Não teve oportunidade de chegar à indústria ainda, né? Seu Adão, fiquei sabendo também que é a capital da uva. Verdade. Capital da uva? É, Rosário capital hoje, da uva não é Marialva? Ah, Rosário hoje ele tá da uva, Niagra, está em primeiro lugar no estado do Paraná. Certo. Porque essa. Assim quando chegou a uva aqui, então veio de Jundiaí, os primeiros plantadores de uva veio de Jundiaí, que era. É uma cidade bastante evoluída na uva em São Paulo, né? Certo. E eles trouxeram aqui a uva. Uva Niagra. Através do pé de galinha ali, veio esparramando aqui. Hoje o Rosário está considerada a capital da uva, no estado do Paraná, da uva Niagra, né? Olha só pessoal, a gente gravando aqui em Rosário do Ivaí, olha só quem nós encontramos aqui, o João e seu boi, esse que é um boi ensinado e a gente vai mostrar para vocês, vai conversar um pouquinho com ele, vamos lá? Boa tarde João. Boa tarde. O boi é ensinado? É. Ele é ensinado? Aham. De quem que é esse boi? Esse é do meu padrinho e aquele ali é meu. Certo. Ele não é bravo não? Não. Puxa a cabeça esse aqui na boca. Quantos anos ele tem? Esse aqui tem uns 3 anos e meio e esse aqui 8 meses. 3 anos e meio. Você pode andar nele normal, ele não pula? Pode, não. Não faz nada, não assusta nada. Não dá coice? Não. E esse pequenininho, tá aprendendo bem? Tá. Esse pequenininho até é filho desse. Filho desse? É. Como que é seu nome? Marcos Vinícius. Marcos Vinícius, mora aqui em Rosário mesmo? Mora. Quanto tempo? Vai bastante aí. É? Você mora aqui em Rosário mesmo? Isso. Quanto tempo faz que você mora aí? Desde que eu nasci. Desde que nasceu. Nosso pessoal pode montar, que ele anda normalmente sem derrubar. Sem derrubar. Como se fosse um cavalo, falar pra você. Bacana, viu? Muito bom isso. Senhor Adão, quer andar? Eu desafio o senhor a andar no touro. Rapaz! Não compensa? Que é isso, meu filho? Calma. Olha que o senhor vai gostar de andar no boi. Não. Vamos deixar pra eles então, né? Não vai não? Não. Tá certo. Você pode montar nele pra nós? Posso. Você quer que saia andando? Quero um pouquinho aqui. Pessoal, agora ele vai montar no touro. Olha aí, galera, que bacana, né? Ele anda normalmente igual um cavalo, né? Tá manso. Olha aí que legal. Como que ele chama? Zap. Lápis? Zap. Zap? É. Zap. Deita. Deita. Oh.
Já chegou de você montar nele e ele derrubar? Uma vez só, ele estranhou na hora que eu acabei de montar. Certo. Mas nunca mais daí. Muito barulho, ele assusta? Não. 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 Já acostumou, né? Já. Desde novinho que ele é assim? Isso. Esse aqui foi criado numa outra vaca que a mãe dele rejeitou ele. Certo. E agora a gente vai voar nessa cidade bonita aqui no Vale do Ivaí, no estado do Paraná. Vamos comigo? Vamos viajar? Vamos voar nesse vídeo aqui em Rosário do Ivaí. Alô, alô Paraná! Alô, alô Brasil! Seu Adão, vamos dar uma voltinha na cidade para nós conhecer? Bora! Vamos lá! Vamos convidar o pessoal para se inscrever no canal. Se você não é inscrito aí no nosso canal, se inscreva. E se você já está gostando do vídeo, dá um like. Dá uma curtida, galera! Seu Adão, o senhor frequentava muito aqui, antigamente? Eu frequentei bastante. Certo. Conhece bem o centro aqui, né? Conheço bem aqui. Esse morador velho aqui, né? O senhor não é nascido aqui, mas morou muitos anos aqui. Quando a gente conheceu essa praça aqui, era uma pracinha cercada de arame, igrejinha bem pequenininha, né? Certo. Isso aí no ano de 60... Fica desse lado aqui, senhor Adão. No ano de 69, ano de 68, 69. Certo. Era uma pracinha cercada de arame. Hoje está evoluído, né? Evoluiu, a cidade cresceu, né?
Galera, quero mostrar pra vocês, ó, a Sanepar é bem aqui, ó, em frente à igreja. A Sanepar, que fornece água aqui pra Rosário do Ivaí. Pessoal, nós vamos visitar hoje, ainda hoje, um local muito bacana que vocês tenho certeza que vão gostar. Daqui a pouquinho, não perde o final desse vídeo, beleza? Estamos aqui na pracinha de Rosário do Ivaí, cidadinha tranquila, né? Que tem aí um pouco mais de 4.600 habitantes, né? Olha aqui, ó, aqui é o famoso o quê, seu Adão? Coreto? Olha só, aqui é o Coreto, né? A gente vê várias pessoas, né, andando pelas ruas aqui. E sabadão, né? Dia bonito. Daqui a gente consegue ver a igreja, ó. Que bacana, né? Viajar pelo interior do Paraná. Vou viajar pelo interior do Paraná.
bem, pessoal, a gente vai mostrar para vocês, olha que curioso, aqui em Rosário do Ivaí, essas barraquinhas que a gente encontra na beira da rodovia. Galera, olha que impressionante isso daqui, né? Um local organizado, né? Vou mostrar para vocês, olha, aqui nós temos aqui, ó, uva, tá? Uva Niagra, caixa de 2 kg, R$15, olha que bacana. Vou mostrar aqui, ó, tem também uva sem semente, caixa de 2 kg, a caixa R$20. Tem também o vinho aqui, ó, R$15 a garrafa de vinho. E o suco de uva, né, ó, R$16. Tá aqui o suco de uva. Pessoal, não fica ninguém neste local. Olha só, você está sendo filmado por Deus. Olha que interessante, olha a confiança, olha a honestidade desse povo, dessa região. Que bacana, que belo exemplo para todo o nosso Brasil. Olha aí que legal. Mais uma coisa, tá aqui, ó, a caixa. Caixa, pague e pegue seu troco e obrigado. Olha que bacana, pessoal. Isso aqui é aqui em Rosário do Ivaí. Vou viajar, pelo interior do Paraná. Eu acho uma boa coisa, um teste de honestidade, né? Isso aí, né? Se todo o Brasil fosse assim, né, era importante. Eu acho que a confiança vale mais, né? Sem dúvida. Para todos aí, né? Celdão, que coisa interessante que a gente vê aqui em Rosário do Ivaí, né? Que confiança que esse pessoal tem em fazer esse tipo de venda dessa forma, né? É verdade, olha. É uma coisa, né? Uma coisa inexplicável, né, rapaz? E aqui vem gente de várias regiões, né? E o que seria importante se fosse tudo assim, né, Xará? Fosse o Brasil, fosse tudo assim. Gente honesta, né? A gente passa aqui, ó. Deixa o seu troquinho, leva a tua mercadoria, deixa o seu troquinho honestamente, os olhos de Deus vendo, né? Vendo. Isso é muito importante, né? E a gente mostrou agora há pouco para vocês, pessoal, né? Parou agora há pouco aqui duas caminhonetes, pararam aqui, escolheram a uva, o vinho, né? Deixaram o dinheiro ali dentro da caixinha e foram embora. Bom que fosse tudo dessa forma, né? Olha para você ver. Que belo exemplo aqui em Rosário do Ivaí. Lugar simples, mas é lugar de muita gente hospitaleira aqui, né? Com certeza. Muito bacana, viu? Gente, honestidade. Honestidade mora aqui nessa região. Louvado seja Deus, né? Amém. Legal. Galera, abre a caixinha, seu Adão. Abra a caixinha. Abra a caixinha. Isso, abra a caixinha. Tá aí, ó. Pronto. Compramos aí a uva. Ela não tem semente,